sei que procuras encher-me com teu espírito. Tua presença em mim é o que preciso ter. Como um vaso estou em tuas mãos. Hoje me renderei, sou totalmente teu. Não posso controlar aquilo que vais derramar. Não posso controlar aquilo que um dia prometeu. Não posso controlar aquilo que vais derramar. Não posso controlar aquilo que um dia prometeu. Que procuras encher-me com teu espírito. Tua presença em mim é o que preciso ter. Como um vaso estou vai derramar.
quero transbordar, eu quero transbordar de ti. Enche-me, Senhor. Não vou me segurar, não vou me segurar. Eu quero mais de ti. Eu vou clamar.
de existir um novo amanhã preparado pra mim. Tudo, tudo, tudo pode passar. Aos céus, em sinal de rendição ao Senhor, Ele está neste lugar e Ele te chama. Ele te chama assim como chamou a Samuel. Ele te chama, responda: eis-me aqui, Senhor. Respondo: eis-me aqui, Senhor. Seu nome alto é.
Seu nome alto está, seu nome alto está. Eu me rendo, as suas mãos e glória. Seu nome alto está. Não há outro nome maior do que o teu. Eu me rendo. A ti, Senhor, nos rendemos a ti, Jesus. Aleluia, te adoramos, Pai. Nosso amigo Santo Espírito, vem aquecer os corações, vem com cura. Vem manifestar os teus sinais, o que dizer, o que fazer quando ele vem, mais que ser bem-vindo. Nós te desejamos outra vez aqui. Oh, oh, oh. Te desejamos. Deixa este lugar. Nosso amigo Santo Espírito, esperamos pelo teu soprar, com seu seu fogo vem nos batizar. O que dizer? O que fazer quando ele vem aqui? Mais que ser bem-vindo. Nós te desejamos.
como fez em Pentecostes. Faça hoje aqui, clamamos. Imploramos tua presença. Precisamos de ti. Faz de novo, faz de novo o teu povo clama-te. Faz de novo, faz de novo o teu povo clama-te. Faz de novo. Do meu corpo.